Pessoal, tudo bem? E aí, como é que vocês estão? Prosseguindo com o nosso segundo bloco, falando sobre consignação em pagamento. É, no bloco passado, a gente fez uma introdução acerca do tema, vimos algumas rápidas normas do Código Civil, que tratam sobre o assunto, basicamente as hipóteses de cabimento, da consignação, lembrando também que o próprio CPC, no artigo 526, tem ainda uma outra hipótese de consignação, que é o cumprimento de sentenças avessas, né, que não deixa de ser uma consignação, tá, uh, e começamos a falar sobre a consignação extrajudicial, admitida expressamente pelo CPC, que é uma opção que o devedor tem de realizar o depósito do valor devido num banco, preferencialmente um banco oficial, né? É, ao invés de acionar o poder judiciário, tá? Entretanto, existem requisitos para que a consignação extrajudicial seja possível. A gente falou deles no bloco passado. E esses requisitos eles acabam muitas vezes inviabilizando a consignação. Extrajudicial, né? Quando, por exemplo, tem um credor desconhecido, né? O que eu não sei o endereço dele, enfim. Uh, mas, mesmo presentes todos os requisitos que autorizam a consignação extrajudicial, o devedor, ele não é obrigado a realizá-la, podendo optar sem problema nenhum pela via judicial mesmo, tá? Então, vamos voltar ao nosso tema concluindo a consignação extrajudicial, os pontos que ficaram faltando. E aí a gente começa a falar efetivamente da ação judicial de consignação em pagamento, procedimento especial previsto pelo CPC. Beleza? Então vamos lá para o nosso segundo bloco. Uma vez preenchidos os requisitos e querendo o devedor, ele faz o depósito no banco. Ele faz o depósito do valor devido no banco. Lembrando que consignação extrajudicial só dá para fazer com prestação pecuniária, com dinheiro, tá? Se for outro tipo de bem, aí tem que ser a judicial, beleza? Ele faz o depósito no banco, o banco notifica o credor por meio de carta com AR, carta com aviso de recebimento. Isso tudo tá no parágrafo 1 do artigo 539 do CPC. E aí, o credor ele vai ter 10 dias para tomar alguma providência. O que, que ele vai fazer diante daquele depósito? Ok? Professor, como é que eu conto esse prazo de 10 dias? Importante, né? Não é só saber o prazo, é saber como conta. Então, diz o parágrafo 2 do 539 que esse prazo é contado a partir do retorno do AR, ou seja, a partir do momento que o banco recebe o AR, o aviso de recebimento, assinado pelo credor. Tá? É a partir deste momento, é a partir desta data que eu começo a contar o prazo de 10 dias. Beleza? Então, esse ponto é muito importante, contagem do prazo. Tá lá no parágrafo segundo. OK? Porque o AR, o aviso de recebimento, ele tem que ser assinado pelo credor. Porque aí você vai ter certeza de que o credor, ele tomou ciência. Do depósito, ele tomou ciência da existência da consignação extrajudicial. E aí ele vai ter 10 dias para pensar no que, que ele vai fazer, ok? Uma vez notificado, tudo bonitinho, ele basicamente pode ter quatro posturas. O credor pode adotar uma das seguintes posturas: a primeira, mais simples de todas, ele vai ao banco, levanta o valor sem questionar e extingue a obrigação. Ok, então a primeira postura seria a melhor de todas, né? É aquela que efetivamente gera a extinção da obrigação. Então o credor vai no banco, verifica que o valor está correto, fala, está ah, tudo certo, concordo e levanta o valor. Beleza. Segunda, segunda postura, ele vai ao banco, levanta o valor, mas contesta a exatidão. Diz o seguinte: Ó, eu vou fazer assim, eu vou levantar o valor que tá depositado aqui, porque essa parte é incontroversa, então eu vou levantar, mas tá faltando. Tá faltando mil, dois mil reais, enfim. E aí o credor, ele vai poder cobrar a diferença. Tá? Vai poder entrar com uma ação, por exemplo, cobrando a diferença. Beleza? Ele levanta. Aquilo que é certo, aquilo que não precisa contestar, e aí, se tiver alguma diferença, ele vai atrás de cobrar. Beleza? Então, essa é a segunda postura. Terceira, ele não faz nada. Ele não faz nada nos dez dias. Ele fica silente. Ele é omisso. Não faz nada. Como é que esse silêncio vai ser interpretado? Este silêncio do credor. Configura a aceitação tácita do depósito. A presunção é de que ele está aceitando o valor. E, consequentemente, o que, que acontece? Extingue-se a obrigação. Extingue a obrigação. O devedor está liberado. E aí o depósito fica lá no banco. Fica lá no banco esperando o credor levantar. Beleza? Afinal de contas, o devedor. Mostrou interesse em pagar, mostrou boa fé, foi lá, fez a consignação extrajudicial tudo perfeitinho, seguindo as regras do código, e o cara, em 10 dias, não tomou uma providência. O devedor não vai ser culpado por isso. Então, essa é a terceira postura. A última, o credor recusa o depósito. Recusa o depósito. Mesmo e ele não apresente nenhuma motivação. Ele simplesmente recusa. Falou, ó, não aceito. Não aceito. Aí o que, que o devedor faz? Aí o devedor, que fez o depósito, vai ter duas opções. Ou ele levanta o dinheiro, isto é, pega de volta, ou usa o valor para entrar com a ação judicial de consignação. Dentro do prazo de um mês. E aí ele vai na petição inicial juntar a prova do depósito, juntar a prova, né? Vai instruir a petição inicial com a prova do depósito e também com a prova da recusa do credor. Fala, oh, juiz. Estou aqui com a ação judicial de consignação, porque eu fiz o depósito extrajudicial, o credor recusou. Tá? Então agora é Vossa Excelência que vai decidir. Tá aqui a prova do depósito e tá aqui a prova da recusa. Aí o juiz vai ter que decidir o que, que vai acontecer, o que, que ele vai fazer. Então, basicamente, a gente tem essas quatro posturas que podem ser adotadas pelo credor dentro desse prazo de 10 dias. Ok? É, aqui, pessoal, é tudo muito lógico. Basicamente, a gente tem as quatro posturas uh, que, na prática, podem acontecer. Comparece, levanta tudo e não discute mais nada. Comparece, levanta o que está depositado e cobra a diferença se houver. Não faz absolutamente nada, porque isso é possível de acontecer, né? E aí isso gera aceitação tácita, extingue a obrigação, ou, a pior de todas, né, o credor vai lá e recusa o depósito. Ok? Pois muito bem. Esse prazo de um mês aqui, ó, que eu mencionei, então ele pode o devedor, havendo a recusa, ele pode usar o depósito já feito para entrar com a ação judicial dentro de um mês. Mas entenda bem esse prazo de um mês. Esse prazo de um mês para entrar com a ação é só para impedir os efeitos da mora, tá? O que significa dizer que, havendo a recusa, havendo a recusa pelo credor, e o devedor optando por utilizar o depósito para entrar com a ação judicial, não é que depois de um mês ele não vai mais poder entrar com a consignação judicial, não é isso. Ele vai poder. Só que dentro desse um mês, se ele entrar com a ação dentro desse um mês, ele não vai sofrer os efeitos da mora, ok? Ele não vai sofrer os efeitos da mora, ele não vai pagar juros, ele não vai pagar correção. Se passar de um mês, se passar desse prazo de um mês, o devedor continua podendo entrar com a ação de consignação. Só que aí ele vai ter que pagar né, os juros, é, correções, que vão ser contados do vencimento da obrigação. Tá? Então, aí o cara precisa ver direitinho o que, que ele vai fazer, mas um mês é um tempo razoável para ele pensar o que, que ele vai fazer, né? E se ele entrar com a ação judicial dentro desse prazo, ele não sofre os efeitos da mora. Se passar do prazo, continua podendo entrar com a ação, mas aí vai ter juros, correção e etc. Beleza? Basicamente, pessoal, essa era a consignação extrajudicial prevista pelo CPC, que eu queria comentar com vocês. Tá? Lembrando que, de acordo com a doutrina, essa consignação extrajudicial também pode ser aplicada no âmbito da locação. Embora a Lei de Locações, ela seja omissa com relação a essa possibilidade, né? Mas aí a gente tem que lembrar que a Lei de Locações é consideravelmente antiga, né? É de 91, então ela já tem mais de 30 anos, portanto é bem anterior ao nosso CPC. Ela não prevê essa consignação extrajudicial, mas a doutrina fala: olha, pode aplicar a consignação extrajudicial do CPC no caso da alocação. Não tem problema nenhum, não há impedimento, né? A doutrina não visualiza nenhum tipo de fundamento que impeça essa aplicação. Beleza? Pois bem, agora a gente efetivamente começa a falar da ação de consignação em pagamento, tá bom? A consignação judicial ou seja, a ação. Tá? E você percebe que essa consignação judicial, ela pode surgir de cara, isto é, o devedor, ele não quis fazer a consignação extrajudicial, ele optou por entrar direto com a judicial, não tem problema, ou a consignação judicial, ela pode surgir diante da recusa do credor em aceitar o depósito extrajudicial. Beleza? Bom, primeiro ponto sobre a ação é a questão da competência, né? Onde é que eu vou propor a ação de consignação? A competência, ela varia de acordo com a espécie de obrigação. Por quê? Porque o direito civil nos ensina que a gente tem dois grandes tipos de obrigação a obrigação portável e a obrigação quesível, tá? Isso é o direito civil que nos ensina lá na parte de direito das obrigações, mas a gente tem que falar um pouquinho disso porque influencia a competência. Uma obrigação portável é aquela aonde o devedor precisa buscar o credor para fazer o pagamento. Tá? Então, na obrigação portável é o devedor que vai atrás do credor para fazer o pagamento. Isso pode estar previsto lá no contrato. Tá? Ah, essa obrigação é portável. Se a obrigação for portável, a ação tem que ser proposta no domicílio do réu. No domicílio do réu. Quem é o réu da consignação em pagamento? Credor. Credor. Ok? Aí você segue a regra geral a regra geral do CPC em termos de competência competência domicílio do réu afinal de contas sendo obrigação portável é o devedor que tem que ir atrás do credor já se a obrigação for quesível é o credor que precisa buscar o pagamento com o devedor então é o credor que tem que ir atrás do devedor. E neste caso, a ação vai ser proposta no domicílio do autor. Quem é o autor da consignação? O devedor. Então perceba que a consignação, ela é interessante, ela é peculiar, porque o autor é o devedor e o réu é o credor. Algo que comumente é o contrário, né? Se fosse uma ação de cobrança normal pelo procedimento comum, Seria o contrário, né? Mas a consignação inverte. O réu é o credor, que não quer receber a obrigação. E o autor é o devedor, que quer pagar. Por isso, o procedimento especial. Beleza? Então, essa questão da obrigação, pessoal, é. Claro que é recomendável ver o que, que o contrato dispõe. Mas, como regra, a obrigação é quesível. Tá? É o credor que tem que se deslocar para buscar o pagamento com o devedor. A regra é a obrigação quesível, tá? Mas as partes podem pactuar diferente no contrato. E isso vai influenciar na competência, beleza? Por isso que foi importante a gente fazer essa divisão. Alguns utilizam, quem estuda direito civil, né, já deve ter se, se deparado com esse termo, obrigação portable, obrigação querable, que é portável e quesível. Os nomes são péssimos, mas é a nomenclatura utilizada. Beleza? Em qualquer caso, pessoal, seja a obrigação portável ou quesível, estamos diante de competência relativa, tá? É o artigo 540 do CPC que traz a competência da consignação judicial. A competência é relativa. Então, eu vou aplicar o regime jurídico da competência relativa, tá? Se ela é relativa, ela pode ser modificada pelas partes, como por exemplo, uma eleição de foro, tá? Se tiver ali no contrato, não tem problema nenhum. Se eu tiver uma incompetência relativa, ela deve ser alegada em preliminar de contestação, como diz o 337 do CPC, preliminar de contestação, a, Sob pena de derrogação da competência, como é uma competência relativa. É possível que se ninguém falar nada, o juízo que era incompetente se torne competente, porque a incompetência não foi alegada no momento processual oportuno. Então é uma competência relativa, tá? Sem grandes dificuldades. Aí em qualquer caso, seja a obrigação portável, quesível, a competência é relativa. Então não tem grandes dificuldades. Pode ser modificada por vontade das partes. Pode haver é, prorrogação da competência. Na verdade, aqui, pessoal, não é derrogação, eu errei, desculpa. Corrijam aí no material. É prorrogação. Prorrogação da competência. Prorrogação da competência. Né? O juízo que era é incompetente se torna competente, tá? Então sobre competência na consignação judicial sem grandes dificuldades. É tudo uma questão de você analisar aí se a obrigação é portável ou que quesível, beleza? Legitimidade. Começando pela legitimidade ativa, né? Quem é que pode entrar com a ação de consignação? Simples. Quem pode entrar com a consignação judicial é quem pode fazer o pagamento. Simples então na grande maioria dos casos a legitimidade ativa pertence ao devedor pertence ao devedor ok o devedor portanto ele será o autor da ação por mais estranho que isso possa aparecer né porque a gente está muito acostumado lá com o procedimento comum aonde o devedor costuma ser réu né mas aqui não aqui geralmente ele é o autor professor e se o devedor ele tiver falecido bom aí essa competência ela vai ser transferida para o espólio enquanto a partilha dos bens não tiver sido feita, ou se já tiver sido feita a partilha, a legitimidade passa para os herdeiros. Tá? A legitimidade ativa passa para os herdeiros. Beleza? Então, cuidado com isso. Vai ser do espólio enquanto não for feita a partilha. Né? Então, você tem lá a, a massa patrimonial do, do devedor que faleceu, e aí depois, se houver a partilha, cada um recebe o seu quinhão e aí os herdeiros podem ter essa legitimidade. Beleza? Vamos lembrar que não só o devedor que pode realizar o pagamento da obrigação, tá? O Código Civil admite que um terceiro faça o pagamento. Tá? Um terceiro pode fazer o pagamento, seja ele interessado ou não. Mas aí, se não for interessado, tem que fazer o pagamento por conta e em nome do devedor. Que é o que diz o Código Civil no artigo 304, parágrafo único. Porque aí o que, que acontece? O terceiro é aquele que originalmente ele não faz parte da relação jurídica obrigacional. Tá? E aí você tem que ver se esse terceiro ele é interessado ou não. O que, que seria o interesse? Um interesse jurídico, isto é, o terceiro, mesmo não sendo parte naquela relação, ele pode vir a sofrer as consequências, ele, ele pode vir a sofrer as consequências do inadimplemento? Falando em português, claro, se o devedor não pagar, vai prejudicar ele? Então é o caso de um sublocatário, de um fiador. Que, se o devedor não pagar, vai respingar neles. Então, eles são terceiros interessados. Eles podem sofrer as consequências do inadimplemento. Agora, o terceiro não interessado é aquele que não tem interesse jurídico. Ele pode ter outro tipo de interesse, sentimental, afetivo, seja lá o que for. O exemplo clássico seria o pai, né? Que vê o filho devendo, numa situação de dificuldade, e aí o pai, comovido, quer ajudar o filho. Ele é um terceiro, mas não é interessado. Tá? Essa distinção entre terceiro interessado ou não interessado, ela tem uma uma relevância, é, principalmente nos casos de subrogação, tá? Então, se o terceiro interessado faz o pagamento ao invés do devedor, ele se subroga nos direitos do credor, ele veste a roupa do credor, tá? Para poder se entender depois com o devedor se o terceiro não interessado paga como regra não há subrogação entendeu assemelha-se muito a uma doação o terceiro não interessado uma liberalidade pagou porque quis tá então existe essa diferença que é mais estudada no direito civil então eu não vou aqui tecer grandes comentários tá mas enfim é existe uma relevância se o terceiro é interessado ou não, ok? Embora uh, o pagamento possa ser feito aí por ambos, tá? Já no tocante à legitimidade passiva, isto é, quem é que pode ser réu na consignação, ela pertence àquele que pode receber e dar quitação, o que na maioria das vezes é o credor. É o credor. Claro, se o credor falecer, pode ser seus sucessores, seus herdeiros, tudo bem, não tem problema, tá? Mas via de regra a legitimidade passiva dessa ação pertence ao credor, tá? Que não, uh, não, digamos assim, tenha, não está recebendo a obrigação. Se recusa a receber a obrigação. Agora. Dois detalhes importantes, professor. E se o réu for desconhecido? Porque veja, o réu é o devedor. O réu, a desculpa, o réu é o credor. Perdão, olha aí a gente até troca, né? O réu é o credor. Mas a gente viu no bloco passado que às vezes o credor ele pode ser desconhecido, né? E aí como é que eu vou fazer? Cita por edital. Cita por edital. Se o réu é desconhecido, se o credor é desconhecido, cita por edital. Citação ficta. Não vou ter certeza de que ele recebeu a citação, não vou ter certeza que ele tomou ciência, mas é o que dá para fazer. Né? É o que dá para fazer. Afinal de contas, não dá para impedir também o direito de ação do devedor. Segunda observação: também vimos que a consignação é possível quando houver dúvida quanto ao credor. O cara tem dúvida. Por exemplo, ele sabe que ele tem que pagar. Mas ele não sabe se ele tem que pagar para o A ou para o B. Ele sabe que ele tem que pagar para um dos dois. Ele sabe que ele tem que pagar para um dos dois. Mas ele não sabe se é o A ou o B. E aí, tem toda uma questão lá do direito civil que traz uma velha regra do direito das obrigações que é o seguinte: quem paga mal, paga duas vezes. Então o devedor ele não quer correr o risco de pagar mal, isto é pagar para a pessoa errada e posteriormente ser forçado a pagar de novo. Então o que, que ele vai fazer neste caso de dúvida? Ele forma um litisconsórcio. Ele coloca no polo passivo da ação o A e o B que são os potenciais, os supostos credores. E aí o juiz vai decidir qual que é o credor de fato. Trata-se aqui de um litisconsórcio necessário, tá? Litisconsórcio necessário, que surge quando houver dúvida com relação ao credor. Beleza? Então, ah, você está na dúvida se é o A ou se é o B? Põe os dois no polo passivo. Tá? Põe os dois aí no polo passivo da ação, beleza? E aí o juiz vai decidir. Joga a bola para juiz, o juiz vai ter que decidir se é o A ou o B. Beleza? Então, são dois pontos aí importantes no que diz respeito à legitimidade passiva da ação de consignação em pagamento, ação judicial de consignação em pagamento. Beleza? Neste bloco, era o que eu tinha para conversar com vocês. Então, só fazendo a nossa rápida revisão, né? Terminamos o estudo da consignação extrajudicial. O devedor faz o depósito no banco, preferência, banco oficial. O banco notifica o credor. Por carta, com aviso de recebimento, e o credor tem 10 dias para se manifestar. Esses 10 dias eu conto uh, a partir do retorno do AR, né, a partir do momento que o banco recebe o AR assinado pelo credor. E, basicamente, o credor notificado tem quatro posturas: comparece, levanta o valor, está tudo certo, extingue a obrigação. Comparece, levanta o valor, mas contesta a exatidão, e aí pode cobrar a diferença, se houver. Terceira possibilidade, a omissão, ele fica silente, não faz nada nos 10 dias. Isso configura a aceitação tácita. Presume-se que ele aceitou, extingue a obrigação. Ou, por fim, recusa o depósito, né, ainda que de forma imotivada. E aí abre-se para o devedor duas possibilidades: ou levanta o dinheiro, pega de volta, ou usa já para entrar com a ação judicial, né? dentro desse prazo de um mês. E aí, na inicial, junta prova do depósito e prova da recusa. Uh, dentro desse um mês, se ele entrar com a ação, ele não vai sofrer os efeitos da mora, tá? Se passar de um mês, continua podendo entrar com a ação, mas aí vai ter juros e correção, beleza? Competência, depende da espécie de obrigação, se for portável ou quesível. Em regra é quesível, mas pode ser que as partes convencionem de forma diferente. Se for portável, a ação é proposta no domicílio do réu, se for quesível, a ação é proposta no domicílio do autor. Trata-se de competência relativa, portanto, admite prorrogação, admite é, modificação pelas partes, enfim. Em termos de legitimidade ativa, 90% dos casos pertence ao devedor, que é o autor da ação. Pode caber ao espólio ou aos herdeiros, né, se o devedor for falecido. Tá? Pode também pertencer ao terceiro, interessado ou não. Okay? Legitimidade passiva, quem é réu? Nós vamos ter o credor como via de regra, podendo ser também seus sucessores ou herdeiros no caso de falecimento. Uh, se o réu for desconhecido, citação por edital, havendo dúvida quanto ao credor, havendo dúvida quanto ao réu, né, forma-se litisconsórcio necessário entre os supostos credores. Beleza? E aí terminamos o nosso segundo bloco falando sobre consignação em pagamento. Beleza, pessoal? Ainda temos Bastante coisa, bastante informação para tratar, mas isso a gente deixa para os próximos blocos, beleza? Qualquer dúvida, qualquer problema, eu estou aí à disposição. Fechou? Forte abraço, bons estudos e a gente se vê no próximo encontro. Tchau, tchau.